Bem, pessoal, vamos então fazer o nosso segundo exemplo de limites. Nesse caso, um limite no infinito. E o que tem de interessante nesse exemplo, nesse exercício, é o seguinte: você quer calcular o limite quando x tende para mais infinito da raiz de x quadrado mais x menos 3x. Parece inofensivo, né? Mas veja só, você tem infinito aqui dentro, portanto a raiz de infinito é infinito, menos infinito aqui, e 3 vezes infinito é infinito, e os mais incautos, os mais desavisados, poderiam pensar infinito menos infinito é zero, né? Pois é. Não é. Pelo menos não tem por que ser, né? Eventualmente pode ser que seja isso aqui. Mas não tem por que ser. E vamos calcular esse limite aqui e verificar de forma razoável quanto vale esse limite, certo? Então vamos lá, solução. Bem, olhando de imediato, a gente vê que é um infinito menos infinito, ou seja, é uma indeterminação, a gente não sabe exatamente quanto vale isso. E eu tenho uma raiz de um lado e um 3x do outro, parece razoável a gente multiplicar isso pelo conjugado para ver o que acontece, certo? Então vamos lá, vamos multiplicar pelo conjugado. É limite quando x tende para mais infinito de raiz quadrada de 9x quadrado mais x menos 3x vezes raiz quadrada de 9x quadrado mais x mais 3x. Isso vai eliminar nossa raiz e talvez facilite um pouco o nosso trabalho. Dividido tudo isso por raiz quadrada de 9x quadrado mais x mais 3x. Isso é igual. Bem, multipliquei em cima, multipliquei em cima e embaixo pelo conjugado desse cara que está aqui. Isso vai ser igual ao limite quando x tende para mais infinito. Em cima vai ficar diferença de quadrados. 9x quadrado mais x menos 9x quadrado. Veja só que beleza. Então, esse é o quadrado menos esse é o quadrado. E embaixo vai ficar. Eu já vou fazer aqui uma operaçãozinha embaixo. Ó. Bom, não vou fazer, vou deixar o próximo passo. Raiz quadrada de 9x quadrado mais x mais 3x. Certo? Isso aqui é igual. Notem que esses caras aqui se cancelam, né? Esse cara com esse cara. E vai sobrar então o seguinte: limite quando x tende a mais infinito. Em cima sobra x. Agora sim, embaixo, gente, está sobrando x em cima, certo? Então, embaixo, eu vou colocar x em evidência para eliminar com esse x que está sobrando aqui em cima. Certo? Então, eu vou pegar, tem x aqui, x aqui, x aqui, coloco ele em evidência. Isso vai ficar o seguinte, prestem atenção. Vai ficar x em evidência, raiz quadrada de 9 mais 1 sobre x mais 3x.
certo, gente? Notem que esse x que saiu aqui, ó, é o x quadrado. Como eu tirei x quadrado de onde eu só tinha um x, aparece um x embaixo, tá certo? Portanto, eu fiz aparecer x aqui, esse x daqui, daqui e daqui se simplificam. Então, ficam, cuidado, né, gente? Aqui tem uma distributiva que eu não coloquei. Então, atenção, não se corta só um cara da soma, né? Se coloca em evidência, parênteses, simplifica, tá? Eu estou pulando aqui uma passagenzinha para vocês fazerem depois, tá? Limite quando x tende para mais infinito. Veja o que sobrou. 1 sobre raiz quadrada de 9 mais 1 sobre x. Mais 3. Pessoal, no limite, esse cara aqui vai para mais infinito. Esse cara todo vai para zero. Então isso aqui vai ser esse cara todo aqui de baixo, ó, tudo isso aqui vai para raiz de 9, que é 3, mais 3, 6, vai para 6. Esse limite te dá 1/6. Tá certo, gente? Então, atenção, detalhe do exercício. Infinito menos infinito não é zero, não tem por que ser. Vejam o exemplo. É 1/6. Se você for aplicando números aqui, ó, aleatórios, cada vez maiores, e aplicando limite, e aplicando números cada vez maiores, isso vai se aproximar de 1/6. Vejam só vocês. Tá certo? Muito bem. A gente se vê na próxima aula.